Todo dia é dia de economia no supermercado Bom Dia, onde é banho barato todos os dias. Essa frase de Paraná inteiro já conhece. Tem qualidade e o preço é bom de verdade. Vale a pena, sabe por quê? Porque só aqui o feijão carioca Bernardo de 1 quilo é R$ 7,99. Mucilon sachê, mamãe, de 230 gramas, R$ 4,99. Pernil suíno quilo para parte do açougue, onde tem cortes especiais, R$ 9,99. Margarina Quali com sal, 500 gramas, R$ 5,99. Iogurte Real Polpa, de 540 gramas, R$ 2,79. Arroz Bernardo, pacote de 5 quilos, R$ 14,79. Frango inteiro quilo, R$ 5,99. Linguiça Toscana Seara, o quilo, R$ 10,99. Batata congelada Bem Brasil, 400 gramas, R$ 3,99. Não falei pra você? É barato de verdade. Hortifruti fresquinho todos os dias e um bom atendimento. A sua compra de final de mês, a sua feirinha, é aqui no Supermercado Bom Dia.